Bom dia, turminha! Nosso arraiá continua. E nessa semana teremos muitas brincadeiras. Nossa brincadeira do dia será Pula Fogueira. Pegue um objeto, pode ser um rolo de papel higiênico ou garrafinhas. Coloque enfileirados e agora é só pular por cima. Pula fogueira! É isso aí! Muito bem! Uhul! Aí vai ser só alegria! Depois pode aumentar a dificuldade colocando mais altura para a criança pular. Só não esqueça de registrar. Beijinhos!